Olá, bola, senhoras e senhores, bem-vindos ao Fantasy Podcast. O meu nome é Renato Costa, tenho aqui comigo o Martim Lima, Boa noite. Henrique Costa Boas. e o nosso convidado especial, um regresso ao nosso podcast, Diogo Antunes. Boas. Pois é, Diogo, estás de volta, 8 jornadas depois. Foi na jornada 14, a última vez que aqui estiveste. Desde que vieste a última vez, o que é que mudou, na tua equipa? Ah, mudou algumas coisas, mas acho que o base está igual a muitas outras, que há aqui cinco ou, quatro ou cinco peças que mudar é difícil. Agora aqui o mais importante é mesmo o que é que nós metemos na defesa, isso é o que mais varia. Mas tenho mantido um bocado constante e pronto. Acho que é por aí. Desta semana nós temos aqui também para dar as nossas pontuações da nossa ronda de carnaval da semana passada. Ronda essa em que tivemos o nosso Tozer antes a fazer pontuação ex aequo com o Henrique e com o Martim, com 29 pontos. Portanto, aí está. Eu disse que os Zecas hoje iam atacar, está tudo contra. Olha as ecas. Eu fiquei com 24 pontos e por esse motivo mantenho-me em último lugar na classificação. Classificação essa que leva Martim com 542 pontos na frente e Henrique com 540 pontos logo a seguir. Portanto, continua renhida e é seguir. Destaque aqui para o Henrique, que pôs o Rodrigo Pinho como folião do meio da rua. E este folião fez uma assistência. E a minoria do Arthur Cabral também estava certa, que marcou mesmo. Mas infelizmente o Schmidt não o pôs a tempo. Portanto, podia ter feito um bis e só jogou meio jogo, só fez metade do bis. É uma pena. Meus meninos, como é que correu a vossa jornada passada? Começar aqui pelo nosso convidado, pelo Antunes. Foi uma boa semana. Foi uma boa semana. Até fiz os mesmos pontos aqui com o nosso amigo Martim. Fizemos os mesmos pontos. Não posso queixar. Em termos de transferências, troquei o João Gonçalves, o guarda-redes do Boa Vista, pelo Kevin Silva. O João fez 2, o Kevin fez 8. E meti o grande Gaspar. Troquei pelo Relvas e o Gaspar fez 8 pontitos. E pronto, fiz isto. Tens Deu de dizer 8 qual é em o 30 Gaspar. pontos. Que o longa Gaspar. Que é a Londa, que é a Londa. Não, Que é o longa Bruno. Gaspar. Que é a Londa. Ué, Epá, que. esta. Mostra lá. Isso é camisola do Estrela. Sim, Chegou eu fiquei com um atrasado. bocado. Fiquei com um bocado de Foi aqui inveja. Fiquei com um bocado de inveja do outro. Então trouxe. Vim vestido a vigor. e fizeste muito bem. Fizeste muito bem. Depois de um equipamento do Vitória. Na véspera de um jogo contra o Benfica, temos um equipamento de Estrela na véspera de um jogo no Dragão. Portanto, acho muito apropriado. Pode ser que dê o mesmo Excelente escolha. resultado. Pode ser que dê. Vamos ver. Mas aproveitar aqui para cumprimentar o chat. Boa noite, João Vicente. Boa noite, Luís Ribeiro Pinto. Nossos convidados aos chats habituais também. Portanto, não é só na live que nós temos convidados, também temos sempre aqui no chat e estes são nossos ouvintes assíduos. Temos aqui a seguir o Martim para falar da semana passada. Como é que foi a tua semana? Em termos pontuais, como o António já disse, foi uma semana boa. Fiz 81 pontos. Nas entradas, tive a entrada do Kevin Silva, que foi uma excelente aquisição para esta semana, com 8 pontos. Saiu o Trubin. Segui um bocadinho aquilo que nos disse o Tozer antes.
o Tozer antes da outra vez. Eu tenho, penso que foi, não sei se foi o Foi Tozer antes, Scott, mas achou? Foi Scott. o André que tinha falado de não usar o Trubin, e eu achei, usei-o enquanto pude. Nesta semana já estava a sentir que já não valia a pena. Troquei pelo Kevin Silva e troquei muito bem. Coloquei, foi o Cádiz. Tinha de tirar o Tiago Moraes, que já estava aqui a ocupar espaço. Tinha de pôr um ponta de lança. Achei que o Cádiz, para o jogo que tinha, iria fazer pontos. Não foi, não conseguiu fazer nem um gol, nem uma assistência, nem fez assim pontos para ele, fez 3 pontos. Arrependi-me, quem me dera ter posto o Bruno Duarte. Se eu não tivesse seguido os ensinamentos do velho Renato, velho sábio Renato, talvez tivesse conseguido fazer aqui mais 2 pontos, mas acho que foi uma excelente jornada. Tive aqui sete jogadores com mais de 7 pontos. O Eduardo Quaresma, que foi um grande jogador na minha equipa com 12 pontos, foi extraordinário. Di Maria, que fez 10 vezes 2, porque foi capitão. Rafa, Evanilson, Gyökeres, Pote, os habituais, para além do Kevin Silva. Aqui teve menos pontos, foi o Cádiz, o Vitano, o Araújo e o Relvas. Mas acho que foi uma excelente semana. Eu até tinha preparado de certa maneira a próxima semana, mas mudei um bocadinho de ideias e decidi arriscar já o wildcard. Pronto, bem, Ui. até que vou cair aqui em escrutínio da parte do chat. Mas eu achei que as equipas já estão a começar a mostrar-se como vão ser até. Pronto, os 11 até ao final da época já começa a notar-se aqui alguma estabilidade, e eu acredito que já consiga assim um 11 titular base das equipas que vão longe no campeonato. E acho que posso começar já a ganhar pontos que se calhar só eu ganharia quando usasse uma wildcard mais no futuro. E eu acho que. Pronto, foi uma jogada. Eu tenho andado mais arrojado nas minhas escolhas, e achei que era bom usar o wildcard já. Vamos ver como é que corre para a próxima semana. Sim, cá estaremos para fazer esse juízo. Henrique, que tal foi a tua jornada passada? Bem, a minha jornada também foi bastante boa. Fiz 83 pontos. Comecei por fazer uma transferência. Tirei o Jota Silva e pus o Murilo. O que não foi assim tão bom, pois o Jota Silva fez mais pontos que o Murilo, apenas mais dois, mas fazia bastante diferença, 2 pontos. E pronto, guardei mais uma semana, mais uma transferência para a próxima semana. E portanto, esta jornada, como eu disse, foi bastante boa. Tive só dois jogadores que fizeram 3 pontos, o resto fez tudo mais de 6 pontos, portanto, foi bastante bom. Eu tirei o Trubin também do 11 e coloquei o Kevin. Não apostei na defesa do Benfica. Dei-me bem. O capitão também me correu bem. Pus o Gyökeres a capitão. Podia ter posto o Di Maria, como eu tinha dito na dica da semana passada. Mas não pus. Mas pronto, também não contava que o Di Maria fizesse mais pontos que o Gyökeres. Mas pronto, foi uma boa jornada. Acho que foi uma boa jornada, portanto. Não sei. Apesar disso, na semana passada tu disseste que o Di Maria fazia mais pontos que o Rafa, Sim. E e de fez. facto fez. E de facto fez. Mais uma vez acertei. Portanto, tens esse mérito da tua escolha de capitão. Há que valorizar que afinal estava certo. Acabar aqui de cumprimentar o chat. Temos aqui também o Leonardo Franco, o Rui Analide, José Vasconcelos, boa noite família. E dizem eles aqui também no chat, perguntam neste caso o que acharam da exibição desta noite do Carreras. Não vamos falar já, vamos deixar para a parte do Benfica, para nós depois podermos voltar a este assunto, até porque foi uma titularidade que surpreendeu. No que toca à minha jornada passada, eu fiz 78 pontos, o que não foi nada mau. Segui o meu próprio folião do meio da rua e tirei o Bruno Gaspar, numa jogada de calendário, para pôr o Nilton Varela. Nilton
que por 4.0 manteve ali os 6 pontinhos. Portanto, não foi mal, não foi mal. Tirei o Gonçalo Costa também e acabei por fazer aqui essas alterações que depois se traduziram em 78 pontos, foram ganhos, portanto não está mal. Guardei uma transferência para esta semana, já a fiz, já as gastei, portanto não façam o que eu faço, façam o que eu digo e eu esta semana. Eu devo confessar aqui ao nosso chat que eu estou muito desinspirado. Todas as minhas escolhas têm andado errado e por isso, pelo menos esta semana, não depositem muita esperança em mim. Okay? Até porque eu nem tenho cerveja hoje. Portanto, vamos pôr expectativas em baixo, por minha defesa, por favor. Malta, estão prontos para falar da jornada? Bora. Então, para falar deste primeiro jogo, é um jogo de ronda bónus, que acontece agora no novo formato para convidados. Calhou ser o primeiro jogo, e sendo o primeiro jogo o Famalicão-Rio Ave, na sexta às 8:15, temos aqui já alguma disputa na ordem destas dicas. Portanto, o primeiro a dizer a dica é o Martim, o feliz contemplado. Quem é que tens a destacar para este jogo em primeiro lugar? Sério, eu não, por acaso, não estava à espera e estava mesmo de ver como é que isto ia correr entre vocês. O Famalicão contra o Rio Ave vai ser um jogo, eu acho que vai ser um pouco imprevisível. Eu acho que toda a gente deve estar a apostar as cartas no Rio Ave, mas haverá certamente um momento em que o Fama dá o murro na mesa e vai tentar virar aqui a história que tem estado a ser a história desta primeira liga do Famalicão. E eu acho que esta pode ser esta jornada de mudança do Famalicão. E, portanto, eu vou apostar num jogador do Rio Ave. Vou apostar no Costinha. O Costinha é o jogador que é mais fidedigno aqui do Rio Ave. É um jogador, como nós já falámos em imensas jornadas, que transporta muito o Rio Ave para a frente. É muito criativo. Também é muito bom no jogo aéreo, ganha bastantes duelos também. É aqui um grande asset do Rio Ave e acho que tem tudo para fazer mais uma boa jornada. O Famalicão é a equipa com menos golos marcados no campeonato. Eu acho que poderá valer aqui mais uma clean sheet ao Rio Ave. Vamos ver se concretizar. Costinha faz aqui bastantes pontos. Ainda por cima, sempre com a possibilidade de fazer um golo ou uma assistência, para além da possibilidade de bater os penaltis, como é óbvio. É uma boa primeira escolha, sem dúvida alguma, usar o trunfo de ser o primeiro a escolher. De seguida, temos o Henrique. Quem é que é a tua aposta para este jogo? Bem, o Famalicão tem piorado recentemente, nas últimas jornadas, tem sofrido bastantes golos. E portanto, a minha aposta vai para um jogador do Rio Ave, que é o Aziz. Também, devido ao ele ter marcado o golo, estar confiante, e marcou um grande golo, que eu considero um grande golo. E portanto, eu acho que pode fazer aqui a diferença no jogo contra o Famalicão, até porque o Famalicão não tem estado muito bem na defesa. Eu estive a ver o último jogo do Famalicão. E o Famalicão não abriu muitos espaços, abriu muita defesa e acho que está ali um bocadinho instável. Se não fosse o Júnior a defender bastantes remates, acho que o Famalicão tinha sofrido mais. E portanto, a minha aposta vai para o Aziz. Ok. Nome forte. Espaço agora para o nosso convidado fazer a sua habilidade. E quem é que tens a destacar para este jogo? Não te estou a ouvir, António. Peço imensa desculpa. Para confundir isto tudo, eu acho que isto vai ser um jogo equilibrado. Eu acho que um clean sheet para ambas as partes não é descabido.
Eu acredito que o Famalicão vai sair por cima desta vez. E eu quero destacar Francisco Moura como minha escolha. Ok, boa dica. Era a minha. Portanto, pela segunda semana seguida a ser a quarta opção, o sorteio não foi bom para mim. Lá está, como eu já disse, a sorte não está a proteger o meu lado. Mas ainda assim tenho aqui uma aposta muito confiante no Chiquinho. Acho que pode voltar a rebentar, é um bom jogo para isso. O Chiquinho voltou à titularidade no último jogo e o Chiquinho é um jogador para marcar ou assistir em todos os jogos, mesmo contra grandes. Portanto, há aqui esse potencial do lado do Chiquinho. Estou muito confiante com ele. Está feita a ronda bónus. Vamos ver o que é que vai dar. É assim, deixa-me É a só nossa aqui quinta tip. receber aqui o comentário do João Vicente. Atenção ao sorriso. Não sei se vocês querem dizer alguma coisa. Eu gostava de dizer que eu vi atentamente o jogo do Famalicão. Achei que o Famalicão esteve mal. Não achei que o Famalicão tivesse nada bem ofensivamente. E acho que o gol do Famalicão surge assim num tiro no meio da rua. Neste caso do sorriso, pôs um sorriso na boca dos adeptos do Famalicão, mas eu achei que foi um bocadinho, foi uma sorte, como o futebol é cheio de sortes, mas aqui neste caso eu não achei que houvesse muitos golos esperados da parte do Famalicão e achei que foi um bocadinho um acaso. Não sei se o sorriso é capaz de ser um jogador para apostar neste momento. Talvez ver como é que corre daqui para a frente nas próximas 2, 3 jornadas e depois aí se calhar arriscar um bocadinho. Ok. É ter atenção a este jogador. Vamos aproveitar aqui para, antes de seguir para o próximo jogo, cumprimentar os outros membros habituais que agora chegam ao chat. Dizer aqui o António Cachada a desejar uma boa noite e a dizer que se estiverem a pensar em guarda-redes, não escolham os dele. Vou destacar aqui, até porque nós já o mencionámos várias vezes. Oi? É importante saber. Aí está, acho que agora fica. É importante saber quem é que vai ser o guarda-redes esta semana. Se António, se conseguires dizer com alguma antecedência no Twitter, a malta vai lá e evita. Ok? Vamos fazer assim antes de fechares a equipa. Quando fechares, mete lá. Boa noite, Lucas. Boa noite, André. Vamos seguir então com as dicas. E destacar aqui também que o Lucas, a semana passada, disse, e é verdade, Cristo no 11 sem medo. Há que valorizar aqui este dedo que adivinha dos nossos espectadores, que têm de certeza aqui uma bola de cristal para adivinhar um double digits do Cristo. Meus meninos, formato habitual agora. No sábado às 3h30 temos o Chaves Boa Vista. Martim, calhou-te a ti falar deste jogo. O que é que tens a destacar? É assim, eu queria destacar primeiro que pela segunda semana consecutiva também fui o primeiro aqui no, na ronda bónus a ser o primeiro a escolher. Mas assim como tem este aspecto positivo, também depois tem o lado negro, que é eu voltei a ficar com o pior jogo da jornada. Chaves Boa Vista. As duas equipas que para mim estão pior neste momento vão jogar uma contra a outra. Claro que a equipa que está ainda pior é a equipa que vai receber, que é para equilibrar ainda mais as contas e eu não saber mesmo o que é que hei de dizer aqui. O que é que vai acontecer? Golos haverão. Temos aqui duas defesas um bocadinho incapazes de travar as iniciativas atacantes sempre do adversário. E dentro dos pontas de lança, eu acho que o Héctor Hernández é mais. Eu confio mais no Héctor Hernández do que se calhar confio aqui no Bozenic. Por isso,
para a minha escolha desta semana é Héctor Hernández, sendo que destes Chaves Boa Vista, eu se fosse aqui, eu preferia não colocar mesmo nenhum jogador de nenhuma destas equipas neste momento. É mesmo duas equipas completamente a retirar do pensamento. Não sei se concordam comigo. Mas a tua dica final é? O Héctor Hernández. Pronto. Só para apontar. Com certeza. Parece-me uma boa escolha, ainda assim. Dentro do possível, acho... não é? Sim. Sim. Eu acho que o Mozenit também seria uma boa escolha, mas acho que é muito caro para o jogo em questão. A questão do Bozenic é que pelo preço dele vais buscar o Mujica. Sim. E como realmente... disse o Moroca, neste São Valentim, é Mujica para os nossos ouvidos. Mas o Boa Vista, imagina, o Bozenic marcou agora, mas também já vinha de uma fase um bocadinho mais negra. Não tem marcado com regularidade como fez no início da época, por isso eu também não iria para aí. O Héctor é mais de marcar, marca mais regularmente. Menos dá-me essa noção, apesar do Héctor, claro, ter menos gols que o... Neste momento, já não sei. Por acaso, agora não tenho a certeza. Sim, o Mujica tem 13 no campeonato agora. Eu estava a falar do Héctor em relação ao Bozenic. Por acaso, agora não tenho a ideia de se tem o Héctor mais ou se tem o Bozenic, mas acho que tem o Héctor. O Héctor, eu acho que é mais fidedigno. O Héctor tem 10 gols. Aí sabes tu, né? Espetáculo. Não te escapa nada sobre o Héctor. Pois, o Héctor está para o Henrique como o Félix Correia. Como o Félix Correia. Era o que ia dizer. Quando sou o Félix Correia, cai-me tudo em cima agora. O Henrique... Acho que este é um bom jogo para o Héctor. Eu concordo. Ah, claro. Ele não se ia desfazer, não é? Claro que não. Henrique, falar em ti, calhou-te a ti ser o próximo a falar deste Portimonense Vitória. Vitória que está sem Jota Silva. Portanto, quem é que tens a destacar agora que não podes destacar o Jota Silva? Não, mas há bastantes Silvas que se pode destacar também. Uma destaque vai para o André Silva, que tem marcado nos últimos 6 jogos, já leva 5 golos para todas as competições. E acho que o Vitória tem o favoritismo neste jogo. Fez um excelente jogo contra o Benfica, atacou praticamente tanto ou mais que o Benfica, pelo menos a primeira parte do que eu vi. Se não fosse o Trubin, o Benfica podia ter ido a perder para o intervalo por 2 ou 3. E o André Silva tem marcado bastante e acho que pode ser aqui uma boa oportunidade do colocar, que é um jogo contra o Portimonense. Por exemplo, pelo Evanilson, que eu acho que depois do Portimonense... Ah, do Portimonense. Contra quem é que o Porto vai jogar? Já me estou a lembrar. Estrela, isso. Depois do jogo com o Estrela... Mas é que eu disse a presença do Antunes. Depois do jogo com o Estrela, não tem um bom calendário, portanto... Pode ser uma boa peça para encaixar. 7.0, acho que é um bom avançado para colocar. Ok. Talvez polémico, mas gosto do feeling. Então, já pensei duas vezes se não o coloco. Não sei, tenho que ver. Tenha atenção a isso. Até porque também temos o Mujica. O Mujica também tem estado bem. Sim, é mais caro neste momento. E é mais caro. Mano, e o Cristo? Muito mais caro. O Cristo também. O Cristo também é ponta de lança. Às vezes, a diferença entre ter 7.1 ou 7.0 é a diferença de encaixar ou não. Sim, completamente. O André Silva... 11 pontos no banco. O André Silva só devido um bocadinho dele porque o jogo é fora e porque não tem o Jota Silva. O Jota Silva é muito importante para o André Silva render, por isso não sei,
Eu iria ali para um dos que o Luís Ribeiro Pinto disse, que é o Nuno Santos. Até o coloquei esta semana na minha equipa. Acho que é um jogador que é mais capaz de desconstruir alguma coisa. O Tiago Silva bate penaltis. Tiago Silva também é interessante porque bate os penaltis, verdade. Eu não tenho espaço nos meus médios para pôr jogador de Vitória, infelizmente. Tenho medo de me arrepender. Mas lá está, eu esta semana não sou uma boa inspiração. Vamos seguir. Queria só destacar aqui o comentário do António Cachada, que pergunta se já houve reconciliação entre o Martim e o Félix Correia. Não, ainda não. A questão é, no dia em que o Félix Correia voltar a fazer um jogo a titular como extremo, aí eu volto a cair nas minhas boas graças e voltamos a reconciliar-nos. Até lá, nada feito. Ok. Está combinado. No que toca a essa questão do ponta de lança, o João Vicente diz aqui também que para isso se mete o Cristo. E o Rui Analide diz aqui também, isto é uma boa dica, o Charles como guarda-redes, que é guarda-redes do Vitória, a 4.0. Também está bem visto. Antunes, felizmente tens aqui a oportunidade de destacar a tua estrela num jogo contra Mais o uma Porto. vez. Mais uma vez que venho Já aqui, viste? mais uma vez que me dá um jogo do Estrela. Por Aleatoriamente. sorteio, Por sorte. aleatoriamente. E isto é gravado. Portanto. Ai, este jogo vai ser interessante. Eu acredito que. Claro que o Porto é favorito e um clean sheet pode acontecer, mas acho que o Estrela vai ter sempre uma palavra a dizer. Ainda assim, o que eu vou destacar, e acho que não há como, o que eu vou destacar para este jogo é o Chico Conceição, derivado ao valor, derivado à raça e à aposta que estão a fazer nele. E mesmo. Se for empatado, mesmo se for, acho que ele vai entregar tudo e o gol vai acontecer. Acredito mais um bocado mais nele do que propriamente no Evan Nilsson, que aos 60 já parece que está todo roto. Mas não achas que a partir dos 60 vai haver mais risco para um penalti a favor do Porto? Acho que como está lá o Gaspar já a controlar a área, não acredito que isso. Pode acontecer, mas eu acredito que vai ser um jogo que vai haver golos na realidade. E não acredito que o Taremi volte à titularidade, como estava a Achas que vai ser perguntar o encostado? João. Se não for, devia, porque realmente. Mas o Sérgio Conceição já deu muitas provas que não se interessa se o jogador já é do clube ou não, que ele vai jogar até ao fim. Mas acredito que o Porto joga melhor sem o Taremi. Ok. Vamos ver, não é fácil. Contra o Arouca despenharam-se de forma assustadora, portanto. Há que só fazer aqui esse destaque e para fazer a ponte também para o próximo jogo, que é justamente um Casa Pia Arouca. O gol que o Arouca faz contra o Porto é fascinante. O Arouca conseguiu marcar um gol ao Porto sem que o Porto tocasse na bola. Mais, é uma jogada que a bola passa por toda a equipa do Arouca antes de entrar na baliza do Porto. Portanto, há muito mérito para o treinador, que eu já tinha dito aqui há umas semanas quando ele foi apresentado, que era a melhor troca de Daniels desde há muito tempo. Portanto, acho mesmo que Daniel Sousa é muito melhor que Daniel Ramos. E as provas disso são o trabalho desenvolvido que já leva o Oroca para metade de cima da tabela. Faltou-me só dizer aqui uma coisa.
que eu não queria falar muito, mas já que falaram no chat, não queria falar muito porque pode haver alguns tiros aí do meio da rua. O Otávio vai jogar, de certeza, e provavelmente o Fábio Cardoso não vai jogar mais. Dependendo do jogo, claro, mas acredito que o Otávio seja melhor que o Fábio e que por 4.7 acho que vocês tenham de pensar muito nisso. É isso. Também estou de acordo com o Paulo Marques. Acho que o Otávio é para ficar e tanto acho que posso já adiantar aí que o Otávio já está na minha equipe. Portanto, Na minha também. já levanto aqui o véu sobre como vai ser esta minha semana. O Otávio já está na equipa por troca com o Borja. Portanto, acho que é win-win. Vamos ver o que é que cada um faz. Estávamos a falar deles. Cá está a equipa sensação do campeonato. Às 3h30 temos o Casa Pia Arouca. E nestes encontros de equipas pequenas, pequenas, entre aspas, sempre, estou feliz por ser eu a falar deste jogo porque estou descansado no favoritismo. Não é normal haver uma inclinação tão grande para uma equipa num jogo deste, mas o Casa Pia, neste momento, eu nem sei se já tem treinador, porque falava-se que o treinador podia estar de saída, ainda não houve informação oficial, creio eu, o chat pode-me corrigir à vontade. Mas o Casa Pia, mesmo que tenha treinador, está completamente combalido contra um Arouca que vem altamente motivado. Portanto, eu acredito que o favoritismo está todo do lado do Arouca e por esse motivo tenho a destacar não Cristo nem Mujica, porque esses já toda a gente minimamente, se puder, tem, mas sim Jason, que por 6.0 é sempre uma boa escolha. E estamos a falar de um jogador que tem aí muita bola parada, joga solto no ataque, tem 5 golos no campeonato e 6 assistências, pessoal. Portanto, estamos a falar de um médio criativo com números excelentes para uma equipa como a Arouca, que só começou a jogar de meio campeonato para cá. Portanto, há aqui muito valor neste trio. Aliás, nós já destacámos isso nas nossas redes. Estarouca neste momento tem a Inquisição Espanhola a julgar tudo o que é equipa pelo nosso campeonato afora, e esta Trindade Espanhola está claramente pontaria afinada, portanto, muito, muito bem aliado. Destaco o Jason, mas um destaque também poderia estar num dos dois avançados do Europa, sem dúvida alguma. Não sei se concordam. Sim, eu acho é que devias ter destacado mesmo o Cristo pelos penaltis e pelo preço. Acho que é o jogador melhor entre esses três, é o mais barato e acho que é o que tem mais possibilidade de fazer gol. Eu percebi porque é que não o fizeste. Sim. Atenção. O Cristo Mais também tem fácil de números fantásticos. encaixar um Jason que encaixar um Cristo. Sim, Não é isso. sei. Eu não sei se é. O que acontece neste momento, e eu acredito que esta questão é também transversal a muitos jogadores da Fantasy, que é, nós só temos 3 lugares para um ponta de lança. E tendo só 3 lugares neste momento, com o Gyökeres a ocupar um, sobram 2. E ter um outro ponta de lança, normalmente, e daqui para a frente, será entre Evanilson e Ivanza. Banza, que está à volta. Se quiseres ser um terceiro, que não seja, obviamente, este o trio, és obrigado a jogar em 3-4-3 e perdes um médio, Ou um defesa. um avançado e um defesa. Pronto, lá está também. Porque o 3-4-3 obriga os três defesas ou fazes 4-3-3 ou 3-4-3. Então, obriga-te muito a perder o meio-campo. E o meio-campo tem sempre mais pontos possíveis. Pode fazer clean sheet,
pode fazer um golo vale mais, uma assistência vale mais, portanto, há sempre mais valor no médio. Essa é a minha questão, por isso é que o meu destaque foi para o Jason e não para o Cristo. Mas obviamente quem já tiver Cristo é deixar estar. Enquanto está a render, é deixar estar. Eu tenho os dois. Acho que funciona. Agora é ver. Queria só destacar aqui um pedido do nosso scout. É que quer lançar uma petição para pôr o Nanu extremo. E eu concordo. Não sei se concordas também, Antunes. Achas que o teu estrela conta com o Nanu para ponta de lança? Ponta de lança, espero que não, mas. Que ele era bom jogar porque para marcar um golinho ao Porto, acho que sim. Vamos ver, vamos ver. Ficarei muito feliz porque o Nanu não está de empréstimo, acho que rescindiu mesmo contra o Porto. E meus meninos, lei do ex, ataque e taca forte. Não se esqueçam que o João Mário só fez um hat-trick contra o Inter de Milão. Portanto, a lei do ex é forte. E a Trincão marcou a Braga. Exatamente. Acabou de marcar esta Só semana. faltou jogar. Mas ao Braga também toda a gente marca. Também é verdade. Os gai não. Não, o Sporting teve um jogo inteiro sem marcar ao Braga. Não temos que ir por aí. Foi quase o único da época Fechou. em que o Braga não Do sofreu Sporting golos. foi. Foi o único que o Sporting não marcou. Nem assim. Estava em dia, não. E quando estamos em dia, não, meus amigos. Não há nada a fazer. Martim, às 6 da tarde de domingo, Benfica Vizela. Benfica Quem é que tens a Vizela. destacar para este jogo? Benfica é claramente favorito neste jogo, apesar do bom triunfo que o Vizela teve fora, o Benfica. E apesar do Benfica, neste jogo agora que fez contra o Toulouse, ter tido um desempenho, a meu ver, medíocre. Eu acho que o Benfica não criou grandes oportunidades. Os dois golos foram grandes erros da parte do Toulouse. Mesmo o gol do Toulouse também foi uma grande confusão. Mas este jogo, acho que o Benfica saiu beneficiado de alguma sorte. Eu acho que o Benfica não tem estado bem, mesmo no jogo com o Guimarães, com o Vitória. Não teve no seu melhor. Mas mesmo assim não deixa de ser favorito para um jogo contra o Vizela, ainda por cima na sua casa. O Benfica em casa é bastante mais forte do que fora. Acho que aqui vai ser um jogo que se esperava que fosse fácil, mas não acho que vá ser dos mais fáceis da época, tendo em conta o momento atual do Benfica. Ainda assim, acho que o Di Maria vai ser sempre um abre-latas em jogos e momentos difíceis do Benfica. E poderá vir a ser mais uma vez o abre-latas necessário para que o Benfica consiga penetrar na defesa do Vizela e fazer um golo. Para além disso, em jogos muito complicados e em momentos difíceis, surgem penaltis e os penaltis o Benfica tem pelo Di Maria e acho que poderá ser também um bom jogador para se ter nesta fase mais difícil do Benfica. Pois nada, faria para ver que esta fase seria tão difícil. Estava a contar que o Benfica contra Toulouse, depois Vizela, pudesse ganhar aqui um fogo e até rodar a equipa. Não aconteceu nenhuma coisa nem outra, antes pelo contrário, o Benfica parece muito cansado de ideias, não tanto os jogadores, a forma física em si, mas sim as ideias. É o jogo coletivo do Benfica que está a voltar outra vez em baixo. Portanto, pode ser aqui um jogo muito, muito importante na caminhada do Benfica, em que ou ganha de forma convincente ao Vizela, ou nos próximos jogos já começará a apertar, porque a Europa começa a ser mais exigente, o Benfica irá ao Dragão em breve e temos aqui um risco acrescido de jogos mais difíceis. Que Mas queria agora falar para também este. do Carreiras que falaram há bocado no chat e acho também era interessante. Se quiseres abordar o Carreiras primeiro,
tu que o viste mais de perto? Sim, acho que faz sentido. O carro era. Mas o que é que tu achaste? Tu estiveste mesmo no estádio, não foi? Sim, eu estive no estádio e posso dizer que eu gostei da prestação ofensiva do Carreiras, mas sinto que não é compatível com o João Mário. Ok. Por isso, foi essa a percepção que eu tive. Muitas das vezes, não sei se é por falta de intrusão ainda, se é por poucos treinos em conjunto, mas os movimentos que o João Mário faz normalmente são interiores e o Carreiras tem a tendência de um lateral de procurar o extremo pela linha. E o Benfica não joga com essa solução, no fundo. E também pelo outro lado, também é verdade. Ou seja, o João Mário muitas das vezes tinha a oportunidade de tocar para o lado, para o Carreiras que está a fazer o corredor até ao fim, a ir à linha de fundo. E muitas das vezes isto era um movimento clássico que o João Mário tinha com o Grimaldo. O João Mário até já teve esse movimento com o Hostens e com o Morato, mas não notei que sentisse a confiança para fazer isso com o Carreiras. Ou foi uma questão momentânea, ou é mesmo uma questão de falta de conhecimento um do outro. Mas, seja como for, eu não creio que o Carreiras vá ser titular neste jogo. Acho que vai voltar o Morato. E por esse motivo não aconselho Carreiras para já. Nem para já, nem sei se fará muito sentido neste momento pôr na Fantasy, pela questão da rotação, e nós já percebemos que não é só o Morato o risco para a posição, o próprio Hostens também parece que está ali como joker na calha para essa posição, e mesmo que o Carreiras jogue, não há uma certeza que faça 60 minutos. E por esse motivo, a escolher um defesa do Benfica, acho que é sempre muito mais seguro ir para um Otamendi ou para um António Silva, pelo valor que compensa ainda assim. Também acho que o Carreiras não deve ser titular tão cedo. Eu notei muito falta de intensidade nos duelos defensivos, especialmente. É mesmo um pouco intenso. Perdeu muitos, muitos duelos. Fez-me lembrar, mas várias vezes, o duelo que o Bruno Gaspar perdeu contra o Di Maria, no lance do segundo golo do Benfica. É, parece que vai lá e que está em boa posição, mas depois acaba por perder só na questão física com o adversário. Não foi um ou dois, foram vários os momentos em que isso aconteceu. Acho que ainda não. Ainda por cima, passares de um Morato para um jogador que perde tantos duelos defensivos. O Morato normalmente também não perde quase nenhum duelo físico. O Morato é muito forte nessa questão. Mas depois, É, realmente, num para ofensivamente, um dá uma. defensivo é muito melhor. Mas depois ofensivamente dá outro jogo, dá um bocadinho mais imprevisibilidade ao ataque. Isto é Eu também acho que um o jogo Arsenal, perigoso para o Benfica. como o João Vicente estava a falar, o Arsenal também fez um grande jogo, apesar do Benfica nenhum dos jogadores ter feito assim um jogo assim por aí além. Acho que o Arsenal mesmo assim se destacou, é sempre muito certinho. É um jogador muito interessante. E se ele puder jogar na posição do João Mário, se ele é um jogador para ter em consideração daqui para a frente. Mas eu não sei. Epá, é muito difícil de prever o que é que o treinador vai fazer. A semana passada eu não estava à espera do Arsenal começar no banco contra o Vitória. Sempre uma. O Astas não começou no banco. Não, tinha essa ideia que tinha começado Eu no banco. acho que isso está no livro do Schmidt, coisas a não fazer, não está? Sim, acho que Tipo, tirar ele o via que Hostens o e. Astas. Atirou o Hostens ao intervalo, se calhar. É capaz de ter sido isso. Sei que jogou Não, pouco, e pouco. acho que também Não, não. não. Eu tinha a ideia que o Hostens não jogou o jogo todo. Eu tinha a ideia que até tinha começado no banco. O Astas saiu aos 87. Sim. Foi? Epá, então estou a E já variar. isso foi surpreendente. Já O foi tarde. Hostens. Devia ter saído. Se calhar se saísse mais cedo, tinhas dado ali lugar ao. Eu acho que o Cáceres vai se render melhor com o Hostens ao lado com o Hostens à frente. E realmente
é onde o Benfica vai jogar melhor quando o João Mário ficar no banco, na realidade. E depois acho que é uma questão de tempo. Eu acho que tem o Morato. Eu acho que está ali. Vai, não vai, pode tirar. Eu acho que ainda consegue manter, mas tem de pensar rapidamente numa alternativa, porque eu acho que o Mascherdão, mais tarde, ele vai ter de sair, porque o espanhol vai ter de jogar. E acho que vai ser a melhor opção, porque o Benfica quer atacar, quer os laterais que ataquem. E é o objetivo do Benfica. O jogo do Benfica sempre foi laterais, atacantes. Portanto, acho que é uma questão de tempo para o Morato não ser a opção. Não Sim, e consideras aqui o o nosso Martínez scout. para a esquerda, para o lado de esquerda da defesa? Isso implicaria continuar com o João Mário naquele lado e eu prefiro nem pensar nisso. Mas agora também surge o Neres. O Neres surgiu neste jogo e Sim, ainda mas. não se nota o que é que o Neres é capaz de fazer. Toda a gente sabe o que é que ele é capaz de fazer, ainda não está nesse ritmo, mas é um jogador. É um grande abre-latas. Ainda por cima, em momentos difíceis, acho que poderá vir a ser muito interessante neste Benfica. Claro, claramente que o Neres tem de ser a opção, porque eu acho que o Neres tem de jogar mais vezes, porque a realidade é que Rafa e Di Maria vai ser agora e vamos ter de não contar com eles, e o Neres, Thiago Gouveia têm de ter minutos, porque são eles o futuro, não é? Mas o Austin vai jogar sempre, a gente já viu que vai jogar sempre, e para ele jogar, que seja na melhor posição dele, que é onde está o João Mário. E deixar os laterais fazerem a função de laterais deles. Interessante, interessante esta discussão. O nosso scout está aqui a chamar a atenção que o Morato já foi driblado 24 vezes da liga. Portanto, só para contrapor aqui Ok. o que o Martim há pouco estava a dizer. Mas acho que o que tu querias dizer era em É no termos de confronto quê? físico, não é Para um tanto defensivo. nos duelos de. No confronto físico, o Morato encosta e não deixa, não avança, não muda. Aqui o que aconteceu com o Carreras é que no corpo a corpo o Carreras saía sempre sem bola, enquanto que o Morato eu sinto que muitas vezes ou a bola sai fora ou alguém lhe vai fazer a dobra e a bola não fica no adversário. Essa é a questão. Estão aqui a falar também no nosso chat a questão do Essend para este jogo. Eu sou sincero, eu se calhar não sou a melhor pessoa para falar hoje, até porque já disse há pouco uma calinada que me chamaram a atenção que é excelente, que é nem uma coisa nem outra, pelo contrário, que é uma frase realmente que podia vir num livro filosófico, mas. Temos aqui a questão do SN de ser um grande jogador para jogos contra grandes. Que marcou e assistiu em Alvalade. Tem faro de golo para estes jogos assim mais difíceis. E a defesa do Benfica nem hoje conseguiu aguentar uma clean sheet contra um Toulouse que é 14º da Liga Francesa. Portanto, não sei até que ponto é que o SN não pode faturar. Há aqui Mas uma obviamente questão, que a não é? matemática diz-nos para não arriscar nisso, né? E quem vai mais longe na fantasy é quem corre menos riscos. Ainda assim. Mas há aqui uma questão importante. É que o Ezende veio de uma lesão, ou seja, toda a gente os tirou da equipa, praticamente. E nem ninguém estava à espera quase que ele jogasse agora, no último jogo que jogou. Portanto, eu acredito que não haja assim muitas equipas com o Ezende ainda na equipa. Pô-lo neste jogo. Gastar uma das duas transferências ou das três, não sei se vai valer a pena. Não, eu não, sim, não Se aconselho isso. tiver, Eu aconselho a quem ainda tem, não exato. sei quem, mas se tiver, ok. Força. Agora, pô-lo de propósito, acho que não é opção. Concordo. Pois bem, chega de falar de Benfica. Temos às 6 da tarde um Estoril Gil Vicente que também promete muito, e temos o Henrique para falar dele. Eu acho que este jogo vai ser bastante equilibrado. Eu, sinceramente, risco a não pôr nenhum jogador das duas equipas, porque pelo menos nenhum das defesas.
porque eu acho que este jogo vai ser com golos para os dois lados. Acho que não vai haver aqui clean sheets. E eu arrisco-me a dizer que muito poucos jogadores eu punha das duas equipas. Eu não colocava praticamente nenhum. O único que eu colocava à exceção era o Gitan. Era o único que eu colocava e, portanto, é a minha dica. Devido também aos duelos que ele ganha, faz bastantes pontos devido a isso. Mesmo que não faça assistências ou golos, pode fazer essa diferença. Às vezes 3 pontos já é melhor do que 1 ou 2. Portanto, é o jogador que eu destaco para esta jornada. Muito bem. Também quero só referir que eu, a última jornada, tinha destacado o Andrew do Gil Vicente e ele deu um grande pato, infelizmente, contra o Vizela. E, portanto, não estou apologista do Gil Vicente para esta jornada. Estás magoado? Estou magoado. Eu tinha apostado na vitória, completamente na vitória do Gil Vicente contra o Vizela. E depois daquilo desiludiu-me um pouco. Não é que o Gil Vicente não tenha jogado melhor que o Vizela, jogou, mas depois daquele pato do Andrew, custou-me um pouco. É, chamamos aqui a atenção no chat do nosso scout. Temos aqui o Matheus Fernandes em falta. E por isso também pode ter aqui algum impacto na performance do Estoril. Especialmente agora com o Andrei, pode ser ali um espaço vazio no meio campo. E o Tiago Araújo está à bica. Sim. Sim, mas já está à bica há muito tempo. Se eu tivesse tirado o Tiago Araújo assim que ele estava à bica, já tinha perdido muitos pontos. Eu acho que já tinhas a ganho. É como o Palhinha, pá. É como o Palhinha. Palhinha não vou Palhinha. Nunca... Passou uma semana, uma época, praticamente sem levar quinta amarela. Como é que é possível? Diz aqui o Oi. António Cachada também que o Henrique anda a seguir a maldição dos guarda-redes. Completamente, completamente. Mas tanto o Estoril como o Gil Vicente não vêm de uns bons jogos. O Estoril perde com o Boa Vista, que não estava numa boa forma, e o Gil Vicente perde com o Vizela, que também não estava numa boa forma. Portanto, pode ser um pouco... pode afetar um pouco a moral dos jogadores. Mas o Gil Vicente também... Há também aqui o efeito Vasco se abre. Que sim. Normalmente joga pela odd mais alta no placar. Portanto, não sei caso, como é que estão as odds. Neste caso, eu acho que o Estoril está com uma odd mais baixa. Acho que não. Estás a jogar em casa? Ah, vai dar empate. Porque neste momento as casas de apostas pagam 3,35 pelo empate, 3,20 para o Gil Vicente e 2,15 para o Estoril. Portanto, neste momento dá X. Vai dar empate. Portanto, fica já aqui o resultado certo para este jogo. E chama exatamente aqui o nosso scout da atenção para o Baço. Mas já lá vamos. Já lá vamos a essas questões. Às 8h30, temos aqui o Antunes para falar do Braga Farense. Antunes, sentes-te motivado para este Braga? Epá, o Braga hoje deixou-me um bocado sem chão, na realidade. Não estava à espera disto. Acho que consegui, numa aposta para a Liga Europa, perder-se... Claro que só por 10€, mas ia ganhar 100€ se não fosse o Braga. E acho que o Martim também está com este sentimento. Não estávamos nada à espera disto. Contudo, eu acho que o Braga, apesar de tudo, é favorito, claramente. O Ricardo Horta não jogou. Vi umas notícias dizer que foi problemas pessoais. Outras que o clube disse que ele estava a fazer recuperação de ginásio no treino na quarta, mas à partida jogava para a Liga. Eu acredito que o Banza tinha ido a jogo por causa desse motivo. Acho que ainda é muito cedo para pôr o Banza, apesar de gostar de recomendar o Banza. Eu acho que ainda é muito cedo.
Não estou 100% seguro que ele vai jogar, apesar de achar que sim. Isto é jogo para o Braga, espero eu. Mas lá está, isto é um bocado um coin flip neste momento, mas eu queria destacar Zalazar para este jogo. Eu acho que para destacar um, tenho que destacar ele. Ok. Achas que vale os 7,0 milhões? É assim, tendo em conta algumas opções, eu ainda estive a ver, é que eu não vou pôr por optei por escolher o Jason, mas estava entre ele, o Jalo e o Jason, mas acredito que compense mais ele que o Jalo, no sentido que o Jalo também está à bica, e o Jalo também acho que está um bocado inconstante em relação a Salazar. Portanto, se tiverem um deles, acho que Salazar é uma boa escolha para este jogo. Eu posso adiantar já que. E lá está, também estou num dia mau. Mas eu posso adiantar que já fiz as minhas três transferências. Sendo que, além do Otávio, eu juntei à minha equipa de Jaló e Banza. Obviamente que isto foi antes do Braga ser goleado em casa por uma equipa, que é o Carabao. Olha lá o que é. E isso. Tirou-me toda a moral agora que já fechei a jornada, mas aqui estou eu confiante numa reviravolta do Braga e vamos aí, Sérgio Jorge. Tu Mas és um grande treinador, sem dúvida alguma. isso às vezes nada quer dizer. Às vezes até é melhor. Os jogadores querem provar. É estranho, porque eles ganham a taça da Liga e a partir daí começaram a jogar bastante mal o Braga. Na taça da Liga Eles também já, não jogam. mostra, já mostraram que tipo, Pois. não estavam a mostrar bom futebol, mas ultimamente têm jogado muito mal. É que este já não é o Braga que nós vimos no início do ano também. Sim. O Braga no início do ano tinha quatro avançados praticamente, que era a Horta de um lado, ou melhor, Horta no meio, Banza à ponta. Jaló de um Bruma. lado e Bruma no outro. Sim. E agora tivemos uma fase longa em que destes quatro só dois é que jogaram, portanto. E agora vão alternando ainda. E E isso outra, agora o também prejudica Al-Muzrati, muito. o Al-Muzrati não está no Braga, também faz bastante diferença. Sim, mas ele até teve bastante tempo fora e o Vítor Carvalho aguentou. Também. O Moutinho também teve bastante tempo fora e o Moutinho não tem sido propriamente um elemento a menos, antes pelo contrário. Sim. Mas eu acho que o problema do Braga é mesmo os centrais que não dão confiança nem a construir, nem depois nas transições defensivas. E uma equipa que gosta de atacar também tem que saber defender. Esse é o problema. Pois afeta toda a moral da equipe. É que o Braga do meio-campo à frente tem uma equipa bastante forte. É de um ataque espetacular, mas mesmo o meio-campo é bastante bom. O Vítor Carvalho é muito bom, eu o considero muito bom, recupera muitas bolas. O Moutinho, Sim. em Alvalade, foi dos jogadores que para mim jogou melhor no Braga. É um jogador que tem um ritmo frenético. E o Zalazar tem uma meia distância extraordinária e remata de qualquer maneira. Se ele calha começar a rematar como o Cristo, como eu já disse, pá, não vai dar muitas hipóteses às defesas contrárias. Sim, lembra-nos aqui o nosso scout também, que na primeira volta o Braga levou um amasso em Faro e de facto foram três golos que podiam ter sido mais num jogo que acabou 3-1. Portanto, também essa questão aqui do historial e se o Braga vem numa má fase, pode-se dizer que nos últimos quatro jogos só perdeu com o Porto e foi da maneira que foi. Ganham um e empatou outros dois, portanto, há aqui
é um adversário duro, digamos assim, para apanhar nesta fase. Estou tramado esta semana. Estou aqui em introspeção. Não penso Talvez, nisso. epá. O Braga vai jogar em casa e o Farense tem de fazer uma viagem de Faro a Braga. É São isso, é isso. 7 ou 8 horas. É qualquer coisa. Já dissemos isso, sim. O autocarro tem que parar, depois tem que almoçar pelo caminho. É muito exausto, sim. Eu tenho que dizer que a semana passada, eu acho que foi a semana passada, fui ao norte e apanhei o autocarro do Arouca e o autocarro do Boa Vista pelo caminho. Em dias diferentes. E que resultado é que deu para as equipas? Ganharam as duas. Ganharam as duas. Eu dou sorte. A Vai vizinha ali dela. para. Se vamos lá ver. Vai ali para a Reboleira. Não, Para ganhar o pá. autocarro. Exato. A que horas é que sai o autocarro do Estrela? Pá, isso, eu tenho de ir ao Instagram, mas já devem ter Pá, anunciado. Martim, monta uma tenda lá. 15 Não, euros, tranquilo. autocarro e bilhete. Ah, queria o Luís Pinto está a fazer uma pergunta, eu acho que o Martim quer responder. Exato. Vou destacar para Então, conseguirem ver. quando pensam em usar o vosso wildcard? O meu wildcard vai ser usado esta semana. O wildcard é como ao Natal, é quando o homem quer. E o meu surgiu mais cedo este ano. Frase. Não é que a equipa estivesse muito desequilibrada, mas eu acho que já consegui observar aqui algumas manhas no nosso campeonato. E eu acho que posso começar a pôr em prática já esta semana. E quanto mais semanas eu tiver com este conhecimento, com estas manhas, acho que posso ganhar aqui uma vantagem maior para os meus concorrentes, os meus adversários diretos na nossa liga privada. Ok. Eu já estou Martinho a Manhoso. Martim Manhãs. Não, como é que era? Era Martim Manhãs, não era? Martim é Agora manhã, Martim mas Manhãs. agora é manhãs. Muito bem, muito bem. Vamos ver o que vai dar. Para fechar a jornada, temos na segunda-feira, às 8h15, o Moreirense Sporting. E confesso que um jogo de segunda-feira não me entusiasmava tanto há muito tempo. Temos aqui um jogo muito difícil para o Sporting. O destaque da minha parte nesta semana é assim. Eu não tenho muita alternativa, né? Tenho que ir para o Gyökeres. Mas o oficial é o Gyökeres. Mas eu quero destacar aqui também um potencial para o Coates, que acredito que possa fazer a diferença num jogo difícil em Moreira de Conos. E além de ser o defesa do Sporting que tem mais hipóteses no jogo aéreo, apesar de o Inácio ter marcado hoje, acredito que será um pouco por aí também que se pode fazer a diferença num jogo tão difícil. E depois temos a hipótese do Marcelo, que eu aconselho a manterem, porque é a lei do ex, meus amigos. O Marcelo foi corrido do Sporting. E quem sabe se não vai ser ele a marcar um golo ao Sporting. Mas ainda assim, Gol da vitória aos 90 mais 2. era muito giro. Era muito giro. Aliás, o futebol tem esta lei, por alguma razão, para tornar as coisas mais engraçadas. E eu achava muito engraçado que o Marcelo marcasse o golo e batesse no peito no símbolo do Moreirense. Era muito engraçado. Ia fazer calma, eu Mas. estou aqui. Sim. À frente Pior dos era se adeptos do fizesse Sporting. a celebração do Jokeres. Isso é que era. Que era doloroso, sabe? Isso era Essa foi. tóxico. Essa era tóxica. Acho que aparecia numa valeta no dia a seguir. Ah, Muito também bem. não. Tens os adeptos do Sporting por gente de má fé. Não. Nada disso. Não. Respeitar o desporto acima de tudo. Não é gente de má fé. É o Marcelo é que também tem o seu histórico de toxicidade. Portanto,
Seria certamente engraçado. No nosso chat estão aqui a criticar a escolha do Martim para o wildcard. Não percebo Eu porquê. percebo. É assim, mas este wildcard, embora possa parecer algo precipitado, como algumas das minhas escolhas normalmente, foi planeado de forma a conseguir perceber mais ou menos o que é que eu tenho que mexer antes do clássico. Mudo já a equipa toda. Na próxima semana já tenho duas alterações planeadas mais ou menos, pré-definidas. Para também estar a planear o clássico da maneira correta. Tens um ímã no frigorífico, já com as Tenho. transferências para as semanas Já seguintes. está Está no tudo aqui. bloco. Está no Está tudo bloco. aqui. Confiar no O plano, bloco não. O bloco não, eu não escrevo, porque eu tenho medo que alguém veja. não Eu vou ver as minhas é? táticas, as minhas manhas. Martim Manhas a mostrar o seu trabalho. Mas meninos, tiro do meio da rua. Está na hora da nossa rubrica final. Não final, penúltima rubrica, porque ainda temos o capitão, obviamente. Mas temos aqui já os resultados da votação. Tivemos um close call, digamos assim, para o primeiro a dizer o capitão. E na verdade ganhou mais uma vez o nosso convidado. Aliás, é uma tradição do nosso podcast, ganha sempre o convidado em termos de pontuação para capitão. Portanto, mantemos as honras. Depois Martim, depois eu e depois o Henrique. O que faz do Henrique o primeiro a dizer o tiro do meio da rua, agora que caiu na desgraça do público. Passou de favorito a menos favorito. Mas o Tens de público é redimir. ingrato, não é? Tens de É redimir neste triste, tiro. é triste. Tenho que passar outra vez o Martim na classificação para poder voltar a confiar em mim. Mas pronto, o meu tiro do meio da rua é o Arruabarrena. Devido ao calendário do Arouca, é um calendário muito bom, até ao jogo do Sporting. Tem aqui três jogos em que pode haver três clean sheets pela parte do Arouca. O Arouca tem estado bem, como já referimos, e o Arruabarrena só tem três clean sheets neste campeonato. Mas contra um Casa Pia que vem sem marcar golos há bastantes jogos, acredito que o Arruabarrena pode vir a fazer clean sheet e, portanto, fazer bons pontos. É o meu tiro do meio da rua. Okay. Trubic a manter a sua fama e a apostar num guarda-redes. Não tens medo da maldição do guarda-redes depois de teres apostado em Marcel Carné e Andrew e não terem correspondido? Não, porque o Arruabarrena já é um guarda-redes que eu já tinha falado desde o início da época e desde que eu falei não me tinha desiludido, não tinha dado um pato como o Andrew deu, portanto estou a apostar as fichas no Arruabarrena. Gosto da irreverência. Como o seguinte na classificação, sou eu o próximo a dizer o tiro do meio da rua e o meu tiro do meio da rua não está para inventar esta semana. Portanto, vai ser mesmo Otávio, com 4,7. Acredito que vá fazer a diferença numa clean sheet caseira. Ainda tenho esperança que o Martim consiga ver o autocarro do Estrela sair e que acabe 0-0. Mas mesmo assim, acho que o Otávio pode dar um excelente retorno de pontuação e manter-se no 11 do Porto. E se nós já esfregávamos as mãos com o Fábio Cardoso a 5,0, um Otávio que é para mim um central muito melhor e disponível por 4,7 é sem dúvida ainda mais apetecível. Portanto, é esse o meu tiro, Martim. Bem, o Com meu quem tiro queres vai. manter a liderança? Eu por acaso até parece que é uma jogada estratégica, mas eu não combinei nada com o Henrique. É que eu também vou para um jogador que protege a baliza aqui do nosso Arouca. Neste caso, Robson Só Bambu. para manter os pontos. Só para Só manter para os pontos manter da os meus. equipa. Claro. É evitar o undercut. Tá.
Robson Bambu, porquê? Porque é um defesa que tem sido titular desde que foi emprestado pelo Nice. Apesar de ter cometido um penalti na última jornada, tem feito boas prestações. Teve, inclusivamente, tem feito sempre pelo menos um ponto no que diz respeito aos duelos. E agora vai defrontar o que é o pior ataque da liga, empatado com o Famalicão, que é o Casa Pia. Para além disso, assim, se o Arruabarrena fizer a clean sheet, pronto, o Henrique não avança muito. Está fixe. Claro, claro. Isto realmente. Isso é uma jogada estratégica. É. Martimanhas. Martimanhas. Claramente. Isto é. Isto, uma pessoa apanha-se à frente. Estou para ver o capitão. É jogar anti-jogo. Isto é anti-jogo. Foi. Não, se a partir do momento que estás à frente, é jogar equivalente. Tens de perder tempo. Tens de mandar bolas fora e para a bandeirola de jogo, de canto. É assim, eu escrevi. Tenho a certeza. Uma segunda bola para dentro do canto. Não, podes dizer o teu primeiro tiro, Martim, vá. Melhor o meu primeiro tiro era o Otávio. Já foi. Ah. Eu tinha aqui quatro tiros. Este era o meu segundo Robson. Eram uns tiros versáteis, porque ele sabia que ia escolher depois do Henrique. Sim. Era todos os que. Tinha um por equipa. Para poder igualar o Henrique. Isto realmente. Antunes, quem é que é o teu tiro do meio da rua esta semana? O meu tiro do meio da rua não pode ser diferente, não é? O meu tiro vai ser Léo Jaba. Que bem! Que vai marcar no Dragão. Penalti? Não sei. Não, qualquer maneira. Não precisa. Vai marcar em jogo corrido. Penalti só se for para o Porto. Como fez com o Benfica. Não, melhor. Com mais espetáculo. Com o Benfica 9 pontos foi... a semana passada. Epá, lá está. A defesa do Porto... Sinto que ainda se está a encontrar, o Otávio vai entrar, pode ser que entre bem, pode ser que faça o clean sheet, mas o João Mário não está dentro dela, o Pepe já está longe de ser o Pepe que nós conhecemos, já está a cometer muitos erros, muitas faltas, e o Diogo Costa vê-se ali um bocado perdido. Vamos ver como é que o Otávio entra. Eu acho até que é mesmo a má forma do Fábio Cardoso que também faz com que o Pep tenha que recorrer ou correr atrás do prejuízo. Pronto. Por causa disso também o penalti. Pá, mas nota-se, é normal que o Pep já não está a apanhar os que apanhava antes, já não está a correr como corria antes, não é? Já não são 20 anos, não é? Já não consegue tirar a mão quando mandam a bola para perto dele. E pô, está a chegar ao fim do Pep, não é? Achou. Ah, também já tem 40 anos. Já se estava à espera. Não se esperava. Também a chegar ao fim. Gostar também de chegar ao fim é este nosso episódio. E antes que digam ainda pior de um histórico internacional por Portugal, vamos avançar para o capitão. Cada um nesta jornada e justamente o nosso convidado a ter aqui mais uma oportunidade para nos abastecer da sua sabedoria. E Antunes, quem é que tens para capitão esta semana? Portanto, eu vou dizer o meu capitão, que vai ser mesmo o meu capitão, já que posso, tenho esta benesse de ser o primeiro. E o meu capitão é Di Maria. Já está. Concordo plenamente. Martim acaba de fazer um risco na folha. Acho que vai ter mais espaço.
Acho que o Di Maria está... Olha, tá desfocado, tens uma tá oportunidade desfocado. Para ver o bloco de notas que ele quer ocupar. Não dá. Está a definir como se fosse o fundo. Mas era Di Maria a minha primeira opção. Di Maria está a fazer muitas assistências, está a encontrar espaços onde nós, parece que não existem. E sempre que ele remata é um perigo. E eu acho que o jogo em Moreira vai ser mais difícil. Não acredito que o Sporting vá golear o Moreirense. Acredito que ganhe, mas que não vai golear. E eu acho que o Guilherme não vai ter tantos pontos esta semana como o Di Maria. Muito bem. É uma boa previsão para esta semana. De seguida temos então aqui o Martim, para dizer o seu próprio capitão, que não pode ser Di Maria, então é... É assim, eu concordo muito com o Antunes. Acho que o Sporting é menos provável que goleie do que o Benfica, porque eu tenho tido esta filosofia que é muito de colocar entre Sporting e Benfica, há sempre uma equipa que joga em casa e outra que joga fora. E eu coloco sempre a equipa que joga em casa com o capitão. Só não fiz isso na última jornada porque o Sporting jogava contra o Braga e o Benfica ia jogar contra o Vitória, que seria, teoricamente, mais fácil. Mesmo assim, acertei no capitão. Foi muito bem. Só podia ser melhor se fosse o Eduardo Quaresma. De resto, não tinha outro jogador com mais pontos. Dito isto, não vou escolher o Eduardo Quaresma. Vou escolher, então, outra personagem principal dos ataques do Benfica, que é o Rafa. O Rafa é conhecido pela sua capacidade de explosão e por aparecer muitas vezes na cara do gol, e apesar de não ter tido o contributo que já teve em outras semanas, porque não voltou a não atingir os dois dígitos, acho que pode vir a ser aqui um jogador muito interessante, e pode ser que atinja agora os dois dígitos, agora que eu tenho como capitão. Com wildcard. Com wildcard. Diz aqui o nosso recalque no chat que Di Maria, mais cedo ou mais tarde, vai estar outra vez a arrastar-se em campo. Por causa da Liga Europa, vai acontecer. A jogar 90 minutos de cada vez é um risco. Mas também não me parece para sair do 11 assim tão depressa. Portanto. Sim, primeiro acredito que saia, do 11. Acredito que saia mais cedo, mas tirar. E nem assim. Ele uma vez saiu aos 80 e quase que dava uma bufetada nos Roger Schmidt. Portanto, acho que desde então ganhou medo e nunca mais o substituiu. Paulo Marques pergunta se não acha uma boa semana para apostar num capitão do Arouca. Bem, se fosse em casa. Assim, sim, se fosse em casa, talvez. Eu sou o próximo a dizer o capitão. E não vou arriscar isso tudo, mas eu ainda assim acho que é arriscado o que eu vou dizer. O meu capitão para esta semana já está na minha equipa, lá está. É Banza. Pá, tenho isto escrito e mantenho aqui. O homem está em caps lock. Eu não consigo tirá-lo da folha ou avançar para aqui sem ter esta dica. Aliás, eu venho de várias semanas em que o meu capitão marca, portanto vou manter a fé. E se eu disser Banza, eu sei que ele vai marcar. Portanto, Banza é o meu capitão para esta semana. Dê por onde der, também já estou em último. Vou arriscar tudo. Portanto, o que é que eu tenho a perder? Portanto, Banza é o meu capitão para esta semana. E fé nisto. Força Braga. É só marcar. Oh, viram? Vocês não sei se viram isto é como uma estrela cadente para nós. O Lucas Simões diz: Banza no 11 sem medo. Bem, já sei quais são as minhas transferências para esta semana. Uma delas, pelo menos. Mas é tirar quem? Quem é que vais tirar? Para pôr? Pois. Aí está. Eu posso dizer que eu tirei o Pote. Para pôr o Jaló e Banza. Ainda sobrou dinheiro. Portanto, foi isso que eu fiz.
se vai valer a pena, só o tempo dirá. Então, mas tu, posso-te perguntar qual é o teu trio de ataque? Então é fácil. É Gyökeres, é Evan Nilsson e Bud. Está com a artilharia toda. Eu vou tem as fichas todas na frente. Algum lado marcado. Isso é. Minimal na defesa, tem todos a 4. Estou a brincar. Sim. Pá, sim. Ele já disse que ia tirar o Bruno Gaspar. Não disse. Ia tirar o Bruno Gaspar. Tinha tirado o Bruno Gaspar e o Gonçalo Costa. Mas já cá está. No banco. Mas está no banco. Está no banco. A minha defesa passou a ter Otávio, Tiago Araújo e Costinha. Não é que... assim 4.0 para tudo. Não. 4.7. É low cost. É uma defesa low cost. Tem sido a minha abordagem para este ano de fantasy e também para os dois pontos que defesa. Acho que tem sido uma defesa low cost para toda a gente, na realidade. Só para quem os luxos que tem o Nuno Santos. Sim. Eu tenho pena de não o ter, na verdade. Não dá para tudo. Eu sinto não é? Sempre que se o for a pôr, ele vai deixar de render. Portanto, não quero gastar esse dinheiro. Gostava muito de fazer uma pergunta ao Henrique. Quando ele viu no Twitter que era a última a escolher capitão, o quão esperançoso estavas de poder escolher que eu queres? Ah, não. Não ia ser a minha escolha. Não ia ser a minha escolha. Então, não ia nem vai. Não ia, não vai. Nem vai. Esta não, semana vai acontecer sim. História. Ninguém vai dizer que eu quero este para capitão. Ninguém. Pronto, malta, é apostem no Gyökeres que ele vai fazer hat-trick. Certeza. Nunca fez. Esta Gyökeres capitão sem medo. Então, Henrique, quem é o teu capitão para esta semana? O Evan Nilsson. Evan Nilsson. Eu acredito mais devido ao fator casa. O Sporting vai jogar com o Moreirense fora e acho bastante difícil que haja bastantes golos ou que haja golos do que haja golos do Gyökeres. Portanto, eu acredito muito que o fator casa influencie o resultado do Porto e do Sporting. E portanto, a minha escolha é Evan Nilsson. Para quem nos vê no Spotify, não nos parece que. Parece que Diogo Antunes não está muito convicto das tuas escolhas. Henrique. Pois, mas espero, Martim, espero que quem esteja enganado. Quem nos vê no Spotify também vê o vídeo. Pode também ver, vê o não, vídeo pode no não ver. Spotify. Sim, Também também. vê, também vê. Isto é um. Ah, não sabia disso. Avançado. Eu sou mesmo. Aliás, deixa ver, porque disseste quem nos vê no Spotify e não pois diz quem é, nos querido, ouve. Quem nos ouve, quem nos ouve, apenas o áudio. Não sabe que Diogo Antunes acabou de bater no símbolo do Estrela da Amadora com toda a convicção. Como se fosse quem o símbolo do Benfica, eu até diria que ele ia sair. Neste mercado. Mas claro. A Estrela também não tem mercado assim tão forte. Só custo certo. Acho que o nosso scout deixou o Gyökeres a capitão. Pois, o nosso scout está aqui a duvidar da minha convicção com uma indicação de que o Pote tem uma média de 9,6 pontos por jogo nas últimas 5 jornadas. E está a ser gerido. É verdade, porque agora também está à bica. Apanhar. Está à bica. É Moreira de Cónigos. É com. Eu acho difícil. É, exato. Depois vai a Vila do Conde. Há a Liga Europa aqui pelo meio. Uhum. E eu não quero. Não quero abusar da sorte. Eu aproveitei enquanto estava bom. Agora vem o Braga. Vocês não estão a ver, mas o Braga agora é que vai começar a marcar gols como na primeira volta. Posso vos dizer aqui um problema na minha equipa que eu vou apresentar aqui. Eu fiz as duas transferências porque tinha de as fazer e sobrou-me um guarda-redes que vai ter de jogar
que é o Kevin Silva. Portanto, estamos esperançosos. E o Guilherme quer estar quietinho no lado dele. Exato. Kevin Silva, o guarda-redes que fez 8 pontos contra o Benfica. Exatamente. Não já a esperança do saco. Está. Guarda. Está seguríssimo. É neste voto de esperança e de muitas, digamos que, apostas arriscadas, acho que é justo, que terminamos o episódio de hoje. Portanto, obrigado, Diogo Antunes, por teres feito parte deste podcast mais uma vez. Empatar as presenças como convidado com o Scout e com o Tozé Arantes. Seria engraçado até fazer, como em tempos o Top Gear fez com os convidados, fazer uma classificação de qual é que era o mais rápido em pista. Nós podermos fazer aqui também uma classificação das pontuações mais altas dadas aqui para os nossos convidados. E vou ver o que é que se consegue fazer em termos de tempo. No último vimos para fazer todos. Essa escala. Exato. Na última jornada, quando tiver tudo por decidir, fazemos aqui um debate. Um podcast de 4 horas. Possivelmente. O último nós não vimos e vem só o Antunes, o José e o Diogo. E o André. Exato. Entregamos. Entregamos a eles e eles que sabem. Mas vem mascarados e nós. E mais ainda. E vem a dizer as nossas pontuações. Sorteamos os convidados para dizer as pontuações de cada um. Está lançado o convite, pessoal. Está lançado o convite. Bem, boas noites. Bom descanso. Boa semana. Boa jornada. Bem, boa noite. Boa noite.